A Política Nacional de Resíduos Sólidos previa que, em 2014, o país estaria livre dos lixões. Mas não foi isso o que aconteceu. 45% dos municípios brasileiros ainda depositam resíduos de forma inadequada. Agora, um programa do governo quer acabar definitivamente com esse grave problema urbano. Com o fim do recebimento de resíduos domiciliares no lixão da Estrutural, o maior a céu aberto da América Latina, surgiram 9 cooperativas de reciclagem como esta no Distrito Federal. Juntas, elas processam cerca de 1.500 toneladas de lixo por mês, reaproveitando 520 toneladas, gerando emprego e renda. Todas as cooperativas que trabalham dentro dos galpões aqui, das centrais de triagem do SLU, elas são contratadas pelo SLU e remuneradas pelo seu trabalho de triagem que eles fazem. Neste galpão funcionam 3 das 9 cooperativas com 200 cooperados. Esse reciclável que a gente tira é o pão que a gente ganha, né? É o pão de cada dia. O fim do lixão, eu acho que trouxe qualidade de vida para a cidade. Segundo o IBGE, são coletadas no país 166 mil toneladas de resíduos por dia. Apenas 1.254 municípios declararam fazer coleta seletiva. 45% dos municípios depositam os resíduos de forma inadequada. E 54% dos municípios declararam ter plano de gestão integrada de resíduos sólidos. Segundo o Ministério do Meio Ambiente, 80% das pessoas vivem hoje em áreas urbanas no Brasil. E para melhorar as condições de vida nas cidades, o governo lançou o Programa Nacional Lixão Zero. A ideia é promover a destinação correta do lixo e acabar definitivamente com os lixões em todo o país. O Brasil não pode continuar sem cuidar do seu lixo, sem dar a destinação correta, lixo esse que vai para os rios, vai para o mar, vai para as nossas reservas hídricas, atrapalhando a saúde das pessoas, a vida dos animais, enfim. Com isso, nós temos recursos disponíveis para inovações tecnológicas, para a organização dessas soluções envolvendo os diversos entes federativos e também um esforço muito grande do Ministério em dar assessoria técnica para quem precisa.